Bom, relativamente ao ponto 1, que é o relatório semestral do primeiro semestre da munícipia, e apesar de ser o relatório, o primeiro relatório do primeiro semestre, não temos ainda uma visão global daquilo que poderá ser os resultados finais da atividade da munícipia. Contudo, e uma vez que existe uma preocupação permanente relativamente a esta empresa, eu gostaria de fazer uma leitura daquilo que foi a informação produzida pela Câmara, que eu acho que retrata suficientemente aquilo que é, neste momento, o desempenho da munícipia relativamente ao primeiro semestre. Face à análise de desempenho e posição financeira, a munícipia apresenta um resultado líquido negativo de 94.361 euros, que apesar do volume de negócios evidenciar um aumento de 24,6% comparado com o período homólogo, foi insuficiente para o financiamento das necessidades de exploração. Apesar dos indicadores, de uma forma geral, apresentarem uma melhoria falsa ao semestre anterior, as necessidades de financiamento do ativo circulante encontram-se elevadas devido à morosidade na cobrança dos créditos, em especial os relacionados com os projetos de direito de uso de aproveitamento da terra, que, segundo o revisor oficial de contas, falta receber 45% do valor total, ou seja, 2.011.411 euros. Existem relações entre a munícipia portuguesa e a munícipia de Moçambique, quer ativas como passivas, que serão regularizadas por compensação de saldos, mas que originam um empolamento nos valores do ativo e do passivo. Existe uma incerteza quanto à capacidade financeira da munícipia de Moçambique para solver os seus compromissos em relação a créditos vencidos. Chama-se a atenção para o relatório do ROC, onde foi feito um ajustamento no valor de 244.886 euros de ativo por contrapartida do capital próprio, justificando pelo facto de este valor reporta-se a dívidas de mora dos acionistas relativas à cobertura dos prejuízos dos anos 2008 a 2013, tendo assim considerado que este ativo tem uma probabilidade de realização muito reduzida. Este facto deveria dar lugar a uma constituição de uma imparidade de crédito. Mas se informa que a cobertura dos prejuízos de 2020 está dividida, está em dívida num total de 208 mil euros, valor que quase na sua totalidade se reporta a entidades que não regularizam os valores ajustados. Existe um risco de parte significativa deste valor apresentar riscos de realização. Caso este cenário se verificar, terá efeitos negativos na estrutura financeira e nos indicadores atrás identificados. Ora, isto é uma preocupação que eu julgo que é que merece uma reflexão por parte da Câmara Municipal de Oeiras e é de salientar que, mais uma vez, nós estamos aqui a adiar aquilo que é uma conclusão que nos parece mais do que evidente, que a munícipia, neste momento e da forma como está, não tem futuro. Mas, e dando lugar agora àquilo que poderá ser o plano de atividades para 2023, a munícipia tem uma estrutura acionista que corresponde a cerca de 50% dos municípios portugueses. O plano de atividades é muito genérico, apresentando uma faturação suportada em projetos em curso que corresponde a 41%, com um risco de incerteza menores e de 59%, baseado em novas iniciativas com um grau de incerteza maior. O plano de atividades e orçamento nada diz quanto à evolução do quadro de recursos humanos, impedindo a apreciação. Apenas refere que 1.669.000 euros são com gastos de pessoal e 1.350.000 euros relativos a fornecimento de serviços externos que são, que dizem respeito a subcontratos e a tarefeiros, o que corresponde quase ao montante global das despesas da munícipia. Ora, este montante não é discriminado nem faz referência a que tipo de contrato está afeto.
Caso concretizem as previsões relativas aos ganhos e despesas, haverá uma margem antes de impostos de 60 mil euros, o que é superior em relação aos anos anteriores, mas bastará um pequeno desvio das previsões de receitas e passará facilmente a resultados negativos. O parecer da Sociedade de Revisor Oficial de Contas chama a atenção nas suas conclusões para o facto de a realização das metas e os objetivos considerados, sobretudo quanto ao volume de negócios e ao resultado esperado, envolver incertezas no que toca ao grau de execução da estimativa com novos projetos e conclui que a adequação da concretização das previsões está dependente da verificação dos pressupostos considerados e da mitigação das incertezas e dos riscos que possam condicionar a evolução económica relativa a 2023. Tendo em conta que a Câmara Municipal de Oeiras é o acionista maioritário, apoiando a empresa na sua atividade, não sendo acompanhada pelos restantes acionistas no esforço em que muitos não pagam sequer a cota e nem contratam serviços, gostaríamos de saber qual a estratégia da Câmara Municipal de Oeiras e que caminho vai adotar, isto é, pelo que nos é dado perceber, ou fica com o capital social ou a empresa, da empresa por via dos suprimentos ou apoio à exploração ou a compra de cotas. Fará sentido? Qual o mercado que lhe está reservado quando aparentemente não consegue contratos e adjudicações, apesar das candidaturas que tem respondido? Será porque não é competitiva? O mercado não é suficientemente grande para todos? Os custos são demasiado elevados, apesar de alguma forma ser apoiada por entidades públicas? Será um problema de adaptação ao mercado, de evolução tecnológica? Será que o seu futuro será o mesmo que a Leme e da Habitágua? Não será que estamos na altura de proceder a uma reflexão séria quanto à sua existência, natureza e objeto social? Esta empresa sobrevive artificialmente e por conta da Câmara Municipal de Oeiras. Sabemos que nos tempos da Troika conseguiu escapar a ser extinta, mas nem com o PRR e os eventuais serviços que poderiam existir por conta do sistema de informação cadastral simplificada consegue trabalhos. Qual o futuro para a município e qual a posição da Câmara Municipal de Oeiras? Muito obrigada. Sr. Presidente, no âmbito da Comissão de Economia, Finanças e Setor Empresarial Local, quando estamos a analisar as questões relativas às empresas municipais ou empresas intermunicipais, como o Sr. Presidente referiu, é importante e, portanto, já foi solicitado que as administrações das empresas pudessem vir também apresentar os planos de atividades e orçamento e os relatórios de atividades e orçamento. E muitas vezes isso não acontece e seria conveniente que isso acontecesse, nomeadamente nestas alturas em que a própria Comissão tem dúvidas relativamente àquilo que é o futuro das empresas e desta particularmente. Relativamente àquilo que o Sr. Presidente referiu, é verdade que o ano passado, por esta altura, referiu exatamente as mesmas questões, com as mesmas preocupações que também foram enunciadas por nós, mas nós não podemos andar de ano após ano a ter exatamente as mesmas respostas e a denunciar exatamente as mesmas preocupações e, portanto, não podemos adiar mais uma discussão que existe e precisamos de uma resposta. Muito obrigada.